Oi, pessoal, tudo bom? O vídeo de hoje então é para mostrar esses três brindes aí lá do McLanche Feliz do McDonald's, tá, pessoal, da Liga da Justiça. Olha só que legal. Então esses três aí foi o que a Leleca escolheu, mas tem mais dois personagens lá que você pode estar escolhendo. No final do vídeo eu vou estar colocando a fotinha deles para vocês Vamos verem, tá começar aqui bom? com o Batman, pessoal. Olha só que legal esse boneco, muito bem feitinho. Então ele tá aqui com a máscara do Batman. Olha só o uniforme dele. Aqui no peito ele tem o símbolo, né, dele. A cintura aqui, né, o cinto, a bota dele preta. Ele é todo pintado, tá, pessoal, bem pintadinho. Aqui atrás ele tem a capa dele, né? Aqui ele tem um botão que já já a gente vai saber o que que ele faz. E aqui na capa, então, a gente coloca dois dos três acessórios que vem com ele, tá, pessoal? Eu já vou mostrar para que serve esses tipo bumerangues aqui, pessoal. Muito legal. Então, olha só, o bonequinho, então, ele mexe esse braço aqui, muito bacana. O resto do corpo ele não se move e esse braço aqui se mexe também. E com o botão aqui atrás, se a gente apertar, ele também se movimenta. E aí, pessoal, então ele vem com três desses tipo bumerangues aqui. Dois dele a gente pode colocar aqui na capa, como ele estava no início, né? Vamos colocar aqui um e dois. E o terceiro eu vou mostrar o que que ele faz. Olha só que legal, pessoal. Então você encaixa aqui nessa mão dele que movimenta com essa parte aqui que tem uma bolinha, ó. A outra parte é lisa, né? Então a gente vai encaixar nessa mão essa parte que tem essa bolinha ali. Vamos então colocar aqui, ó, até o final. Vamos só colocar o bracinho dele um pouquinho mais para cima. E aí eu vou apertar aqui o botão. Vamos ver o que que ele vai fazer, pessoal. Atenção. Vou soltar o botão, um, dois, três e já! Olha que legal! Ele lança um bumerangue! Que 10! Vou fazer com outro bumerangue, atenção! Vou encaixar aqui na mão dele. Atenção! E lá vai, senhor Batman! Lança o seu bumerangue! E foi! Olha que legal! Vamos com o terceiro bumerangue! Vamos colocar aqui mais uma vez. Agora o braço está um pouco mais para baixo. Vamos lá, um, dois, três e já! Olha, esse foi bem mais longo, Chico. Que legal, pessoal. Muito bacana aí esse Batman como brinde lá do McLanche Feliz. E aí, pessoal, o Batman, todos os brindes, eles vêm com uma tatuagem. Olha só que legal. Então, essa aqui é a tatuagem com o símbolo do Batman. Olha que bacana. E aí, nas instruções, vem mostrando como que você deve estar colocando essa tatuagem, tá legal? É só você tirar esse filme plástico que vem aqui na frente. Deixa na pele uns 30 segundos e depois remover, tá legal? E aqui atrás, olha só, pessoal, aqui diz como colocar a Então vamos ver esse tatuagem. próximo brinde aqui. Olha só que legal, é o Homem Elástico, que bacana! Só que lá na embalagem e no site ele tá como Plastic Man. Olha que legal! Então, muito legal esse boneco. Olha só o rostinho dele dando risada e de óculos, né? Muito bem feitinho. Olha, aqui tem o X aqui desenhado, né? O cinturão dele também. Pintado, bem legal. Aqui os braços, né, compridos, né? E aqui atrás ele também todo pintado aí, né, com o seu uniforme vermelho. Muito legal, pessoal. E o legal desse boneco é então que os braços são flexíveis. Olha que legal! Você consegue fazer o que você quiser. Oh, eu sou muito forte. Eu vou te dar um abraço. Oh! Legal, muito legal. E além disso, além dos braços serem assim flexíveis, ele também levanta a cabeça. Olha que legal! Uhul, pessoal, eu sou agora um pescoção. E aí, então, pessoal, esse brinde também vem com uma tatuagem para você estar colocando aí em você. Muito legal. Do Homem Elástico. Mas aqui tá escrito E Plastic agora vamos Man. conhecer esse outro brinde aqui que é o Superman. Eu coloquei ele aqui numa base porque na verdade ele tá numa posição que ele está voando. Isso aqui é a cara dele aí pintada, tem até o cabelinho aí na testa dele, né, do Superman mesmo. Aqui no peito o símbolo, né, o S. Aqui o corpo dele todo azul, né, com seu uniforme, o cinturão, a bota dele vermelha. Aqui atrás, então, ele tem, olha só, a capa. E aqui alguns furinhos que vão sair o som que ele faz, tá, pessoal? Então, nesse bonequinho, ele mexe os braços.
tanto um quanto o outro. Você pode colocar um para cima e um para trás, como ele voa, né? E aqui do lado, ó, ele tem um botãozinho que a gente vai ligar. Deixa eu tirar o braço dele aqui para vocês verem. Então aqui ó, do lado ele tem um botãozinho que a gente vai ligar para vocês verem o som que ele faz. Olha, é o som de como se ele estivesse voando. Que legal, né? Conforme se mexe ele faz o som. Muito legal, pessoal. E aí, então, pessoal, junto com esse brinde lá do McLanche Feliz, vem a tatuagem. É o S do Superman. Então tá aí, pessoal, no vídeo anterior eu já fiz o vídeo com as bonequinhas da Super Hero Girls, tá? Confere lá que tá bem legal. E esse foi o vídeo, então, pra mostrar os bonequinhos da Liga da Justiça, lá do McLanche Feliz, do McDonald's, com o Batman, o Homem Elástico e o Superman. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um joinha aí pra ajudar a gente. Não se esquece de se inscrever no nosso canal. Obrigada por assistir, beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! A mais um vídeo tão divertido como este. É só clicar em uma das fotos. E obrigada por assistir. Tchau, tchau!